tá muito, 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 muito ruim. Tá incomível esse negócio. É problema dos patrões e dos cozinheiros. Infelizmente, não posso fazer nada. Eu só peço desculpa. Quer que eu chame alguém? Porque eles estão ali me xingando ali. Posso chamar eles? Posso chamar os três de uma vez? Pode ser? Ok. Ô, João. Faz favor aqui, João. Faz favor, faz favor. Antes, faz favor você também, você, João. Vem cá. Vamos na mesa ali. Vocês não estão falando que eu não respeito vocês, que é meu tom, não sei o que, vamos na mesa. Tudo que manda, eu vou no salão, todo mundo me reclama. Você mandou mais três yakisoba, estão falando que é uma porcaria. Você está incomodado? Não, estou chamando os três. Você está incomodado? Vocês estão falando que eu não respeito vocês? Não respeita mesmo. Não respeito como? É só falar. Vai até o cliente, falando, conversa com ele. Não precisa saber isso. Isso aqui é desrespeitando se era pra eu falar, se vai. Fosse pra eu falar com o cliente, eu não te contratava, cara. Vai, contratava não, que não tem funcionado. Você não é cozinheiro. Se você fosse cozinheiro, você mandava uma comida boa. De novo, o garçom faz desse jeito com você, você não vai reagir em nada. Você não vai falar nada? Deixa acabar o serviço. Então, você, ele já passou a cabeça, às vezes tá na cozinha. Aguentar a extensão do saco dos meus sócios, eu aceito. Agora é do Fabiano, velho. Não dá, cara. Tá entendendo bem? Porque eles estão me cobrando coisa que vocês estão fazendo errado. Não tá todo mundo fazendo errado. Você quer a minha opinião? Mais um pouco? Deve respeitar um pouco mais os seus patrões. Não, eu respeito. Não. Não respeito? Não. É meu jeito de expressar, não. Falar o quê? É um jeito de falar. Ah, para, rapaz. Vocês três estão me explorando. Vocês três. Vocês falam merda pra mim manda, ainda. Manda embora. Ah. Manda embora. Vai pra casa, cara. Você é louco, rapaz. Não pode ser assim, cara. Passou dos limites já. Espera, Fabiano. Espera o quê? Tô falando não com você. Tá comigo, eu tô falando com você. Tá. Espera, posso falar? Eu tô aqui pra ouvir merda de ninguém, né? Posso falar? É louco. Vai pra casa, esfria a cabeça e amanhã a gente conversa. Vou mesmo. Vai pra casa agora. Vocês estão me explorando aqui. Ninguém tá falando de você. Não tá o quê? Não tá. Vai pra olha casa. O que o cara falou pra vai mim. Vai pra casa. Várias funções aqui. Vai pra casa agora. Se liga, moça. É louco. Tem muitas coisas pra ele fazer sozinho, mas eu acho que no momento a pessoa tem que ter modos pra falar com a gente também. A gente tem que dar o respeito pra receber o respeito. E nesse momento ele faltou com respeito comigo, eu tive que pedir ele pra casa pra esfriar um pouco a cabeça, pra mim falar com ele depois. Reestruturar um restaurante não é fácil. Sim. Ainda tem muita sacrifício, muita disciplina, é muito coragem, não é fácil. Eu sei que você não tem um lugar mais fácil. São três donas, você é quase o único funcionário da casa. Tem dois meses que eu tô cobrando um pra entrar um pinheiro, não tem ninguém. Me f*** aí, ó, tem dois meses que eu tô sozinho. Sabe o que você faz? Você pensa, descansa, volta amanhã, tá bom? Legal. Não fica triste, não. Bom. Acabou de ir embora o garçom, eu entendo a posição dela, mas ele deve entender também que eles são os patrões. Briga em briga, em frente dos clientes e tudo, chegou um momento que todo mundo perde o controle. Será que ele entende que eles são no fundo, no fundo? Vamos voltar lá.